Meu amigo, minha amiga, um grande abraço para todos vocês ligados no programa do seu amigo Tileone. Hoje estou aqui novamente na indústria da Itacor, aqui da cidade de Oliveira, do meu amigo Aníbal. A ele um grande abraço, toda a equipe de trabalho, uma equipe altamente qualificada para desenvolver o que existe de mais alta tecnologia para você. Estou muito feliz hoje mostrando pela primeira vez no nosso programa que você vai conhecer nos próximos programas a maior tecnologia da tinta térmica Itacor. Ela é produzida altamente com produtos qualificados, o que dá realmente uma grande durabilidade e, o mais importante, você vai reduzir em até 50% aquele calor que incomoda você, os seus funcionários, no seu galpão. Portanto, meu amigo, minha amiga, você que está assistindo o meu programa em todo o estado de Minas e em todo o Brasil, preste atenção nessa dica. Não adianta ar-condicionado, não adianta o exaustor, a situação está complicada. Você vai aplicar essa tinta aqui, Itacor Térmica. Amigo, amiga, é um produto especialmente desenvolvido para melhorar o conforto térmico interno dos ambientes. É um produto de altíssima tecnologia que utiliza microsferas de vidro ocas com vácuo interno parcial, baseadas em desenvolvimento da NASA. Portanto, meu amigo, minha amiga, você vai conferir agora um vídeo que já está no YouTube e você vai ver a diferença com e sem a tinta Itacor. Portanto, você quer resolver o seu problema? Entre em contato agora com o telefone, entra no site, procure saber um pouco mais, porque a Itacor sempre foi a nossa parceira. O Aníbal é um cara ovacionado realmente pelas pessoas que fazem o serviço com ele. Um cara de visão futurista, que busca tecnologia nos seus produtos. Portanto, a Itacor, mais uma vez, inovando e trazendo o que tem de melhor para você aí na solução daquele calor que incomoda a sua empresa, que incomoda o seu lar e, claro, o seu rancho. Enfim, são para todos os ambientes. Confere aí e daqui a pouco a gente volta. Confecções Dois Corações, há mais de 20 anos no mercado, considerado o maior atacado da região, com amplo estacionamento, com capacidade para mais de 100 ônibus. Atendemos excursões para atacado e varejo, possuindo uma estrutura com banheiros e sala de descanso, café e dormitório para os motoristas. Disponibilizamos veículos para translado dos clientes. Rua Santo Antônio, 555, Centro, Jacutinga. Telefone 3534-43-1154. Plano Odontológico SecNil, com sede em Juiz de Fora e atendendo toda a Zona da Mata há mais de 17 anos, mantendo todos os seus associados satisfeitos. O Plano SecNil trabalha com clínicas próprias e com uma equipe de profissionais altamente qualificados, o que significa tranquilidade e segurança em todos os tratamentos odontológicos. SecNil, feito para você e toda a sua família. Esta marca está na cabeça e no sorriso dos milhares de clientes. Venha ser mais um parceiro SecNil. Música.
Inspirado nos grandes modelos internacionais, transformamos nosso Onix Party Bus com alta tecnologia, conforto, sofisticação visual e sonora, a fim de atender a um público mais refinado da cidade de Ribeirão Preto e região. Inovamos o seu evento com um novo estilo para reunir seus amigos, familiares ou realizar seus eventos corporativos, cativando muita emoção em um momento único. Contamos com profissionais altamente capacitados e diferenciados, compondo uma equipe de altíssima qualidade para proporcionar total segurança e muito glamour. Iluminação em LED de alta qualidade, piso e teto infinitos, 2 polidances, camarote exclusivo, bar com painel de bolhas em LED, espaço diferenciado para DJ e VJ, sistema de som de última geração, ar-condicionado, sofás em couro ecológico, barras de apoio para suporte dos passageiros durante o trajeto. Conheça mais acessando o site www.onixpartybus.com.br. Escritório, à Rua Visconde de Abaeté 51. Ligue 16-98126-2913. Eletrobike, a sensação no mercado em todo o país. Linha exclusiva de bicicletas elétricas para todas as necessidades. Empresa especializada na importação e exportação de bicicletas elétricas e produtos de utilidades domésticas. Conheça a linha EB Cargo. Agilidade e praticidade para o transporte de carga da sua empresa. Você vai se surpreender. Temos um canal exclusivo de vendas 24 horas. Visite nosso site www.electrobike.com.br. Rua 25 de Julho, 982, Rio Branco, Novo Hamburgo. Fale conosco pelo telefone 51-3593-3333, atendendo em todo o Brasil. Casa das Tintas, há 50 anos oferecendo aos seus clientes qualidade e atendimento personalizado. Casa das Tintas, hoje com lojas modernas, amplas e com um novo conceito em tintas, mas preservando a experiência de 50 anos. E o seu maior patrimônio, o cliente. Duas lojas em Lavras, onde tudo começou. Loja em Perdões, loja em Nepomuceno, loja em Boa Esperança e agora a mais nova loja do grupo, em Campo Belo. Na Casa das Tintas, o cliente encontra uma equipe altamente treinada e capacitada para auxiliá-los nos mínimos detalhes, qualidade, bom preço e o que há de mais moderno no mercado de pinturas. Você encontra, claro, na Casa das Tintas. E para os pintores, a Casa das Tintas sempre tem uma promoção especial, pois aqui o pintor e a classe sempre foi e será valorizada. Pintor, venha conferir as promoções em uma de nossas lojas. E você, cliente, venha realizar o seu sonho. Casa das Tintas, aqui seu projeto ganha um toque especial. Sou o Wanderson, sou aqui o gerente da Casa das Tintas aqui de Campo Belo. Quero falar para vocês sobre essa nova loja que acabou de ser inaugurada no dia 22 aqui em Campo Belo. Um grande presente para a cidade. A população precisava. Uma loja moderna, todo o conforto, toda a infraestrutura, tudo que o cliente precisar em quantidade de tinta, souvenir, a gente tem. Temos aqui um bom atendimento, estacionamento próprio, temos aqui ótimos preços, ótimas condições de pagamento. Então, gostaria de convidar todos da região para vir estar conhecer nessa grande loja. Ela fica situada aqui na rua João Pinheiro, esquina com a Quintino Bocaiúva, número 347, telefone 3832-5500. E a gente tem o maior prazer de receber a todos os clientes aqui na loja. Venha tomar um café comigo, venha fazer o seu orçamento. Estamos com uma super promoção para pintor. Você fazendo a sua, trazendo 5 clientes para a loja no valor de R$ 1.500, você pode estar ganhando um compressor ou 5 orçamento de R$ 1.000, você está ganhando uma super escada. É a promoção da Casa das Tintas para você que é pintor. E queria também aproveitar esse espaço, parabenizar todos os campobelenses, que dia 28, aniversário da cidade, parabéns. A Casa das Tintas deseja muita paz a todos os campobelenses e a gente estamos aqui, né? Espero contar com todos vocês. Venha visitar a loja, o espaço é de vocês.